Era uma vez um homem que se apaixonou por uma sereia. Ele abandonou sua casa, seu irmão e o seu negócio e viveu feliz para sempre. Mas depois de algum tempo, ele se sentou numa pedra. There's an ocean of love beyond the shore, beneath the wind, beneath the wave.